E olha, um avião militar ucraniano caiu perto de Kiev, capital do país, com 14 pessoas a bordo, segundo a agência AFP. Com informações do Serviço de Situações de Emergência do país, estariam a bordo autoridades. A aeronave teria caído perto da região de Tripilha, a cerca de 50 quilômetros ao sul da capital ucraniana. Вы сейчас послушайте. Через закрытое окно. Улетел. Вон еще один. Блин, за домом, за домом.